Fala, galera, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem. Nós estamos aqui mais uma vez juntos para fazer dois comunicados muito importantes para vocês. E o primeiro deles é que a partir de hoje, Oficina G3 e Mauro não vão mais trabalhar juntos. A partir de hoje, o Mauro não é mais vocalista da Oficina G3, mas calma, gente. Nós continuamos sendo amigos e o que aconteceu é algo muito simples de se explicar. Nós temos o mesmo objetivo. No entanto, nós vimos que estávamos trilhando caminhos diferentes, pensando de maneira diferente. Então, em comum acordo, nós achamos mais saudável que cada um trilhasse o seu próprio caminho. Mas continuamos amigos. Também quero deixar claro que a nossa decisão não tem nenhum tipo de influência política, ok, galera? O Mauro, ele vai continuar com a carreira dele, com a vida dele. Oficina G3 não acabou. Nós continuamos parados. Até Deus quiser, se Deus quiser, a gente volta o mais rápido possível, mas a Oficina G3 também não acabou. E eu só queria terminar essa minha parte, lembrando a todos nós de Provérbios 18, 21, que diz assim: o poder da vida e da morte estão na língua. E que a gente possa fazer deste momento não um momento de animosidade, mas um momento de compreensão, um momento de oração. E eu conto com vocês, para que a gente não use a nossa boca para trazer o caos, mas para abençoar. Que Deus abençoe vocês. E eu quero passar agora a palavra para o Mauro. Não sei se ele está aqui, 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 que a disposição aqui dos quadradinhos para cada um é diferente. Mas é contigo, Mauro. Fala galera, eu sei que todo mundo deve estar agora meio em choques, chocado aí, enfim, afinal são 12 anos, né, na Oficina G3 e, enfim, como o Juninho falou, a gente conversou, uma conversa muito baseada no amor, no respeito, né, na serenidade do Evangelho e a gente, enfim, decidimos em comum acordo tudo isso. Tá? E o que eu quero deixar claro aqui é que eu tenho um coração absurdamente, absurdamente grato à oficina, né? Ao público da oficina, né? Que me abraçou com tanto carinho, mesmo no início sendo pouco traumático, né? Quando eu entrei. Eu lembro que uma vez eu quis até desistir, eu falei com o Jean, mano, acho que isso não é para mim, não, cara. Eu vivo falando isso para os meus alunos, Jean. E o Jean falou, cara, relaxa, mano, a estrada vai te ensinar. E a estrada realmente ensinou, cara. Eu aprendi tanta coisa, amadureci tanto com a oficina, assim. Então, não tenho como, mesmo com o coração apertado de saudade, né? Que, obviamente, é o que acontece. Mas é um espírito de gratidão mesmo, mesmo por tudo. Porque eu nunca, jamais na vida, pude imaginar que eu pudesse viver o que eu vivi com a oficina G3. Né? Não, realmente não esperava isso da vida. Sonhava, como os meus alunos mentorados aí, tem 3 anos já que eu mentoro alunos, e eu vejo no olhar deles assim, né, o desejo de acontecer, de desfrutar de algo que eu desfrutei, que foi proporcionado pela Oficina G3, por vocês, Jean, Carlos, Duca Tambasco e Juninho Afran, que me chamaram para somar com vocês. E eu acredito que eu somei, né? Sim, esses dias eu estava fazendo um churrasco aqui em casa, esses dias não, foi ano passado, e o Guilherme, né? Todo mundo sabe que eu sou amigo do Guilherme de Sá, também ex do Rosa de Saron. Olha que coincidência, aqueles caras. Enfim, para rir para não chorar, tá? Mas, enfim, o Guilherme tá morando fora, tá morando na Inglaterra, ele esteve aqui no Brasil, enfim, e a gente marcou um churrasco junto com o Leonardo Gonçalves. Eles vieram aqui em casa e a gente fez um churrasco e rimos que só, foi bem legal. E aí, de repente, a Karine, eu até separei aqui, a Karine, minha esposa, ela me mostrou essa caixa aqui, porque o que chamou a atenção dela é porque era uma caixa da Tiffany e eu nem sabia o que era Tiffany. Enfim, mas ela falou, nossa, essa marca é mó cara, é a marca de joias, não sei o quê. Beleza. Aí a gente abriu a caixa. E aí tinha a medalha do Grammy, da indicação, né? Acho que é a medalha de indicação, se eu não me engano. É, Eu não isso estou é enganado. iluminação. É nominação, exatamente. Está aqui, né? Cada um de nós. Os meninos têm mais aí, porque eles já foram indicados mais vezes antes de mim. Enfim.
E aí teve uma coisa que ela falou assim, né? Até o Léo tava junto, o Guilherme, e ela olhou assim, ela, poxa, que orgulho de você. Aí eu, todo mundo, obviamente, cara, dá muito orgulho ganhar o Grammy, né? Mas ela ficou orgulhosa quando ela viu na caixa, na mesma caixa da Tiffany, chique, com uma medalha do Grammy, essa outra medalha, esse, na realidade, é um broche, não sei se dá para vocês verem, que é de funcionário do mês da McDonald's. E ela falou assim para mim, nossa, que orgulho de você, você mostra que você, onde você teve, fosse sendo, não tem nada de não honrado, né, em ser funcionário do McDonald's, não é isso a questão, mas mostra que lá no McDonald's você foi um destaque do mês, né? Que esse aqui já tá escrito, destaque do mês. E, ou seja, mostra que você dá o seu melhor. Então, quando eu olho para a história da oficina, onde eu fiz parte, eu vejo que eu dei o meu máximo, o meu melhor, junto com eles, e a gente conquistou algo junto, a gente fez o melhor junto, ao ponto de conquistarmos o Grammy, né? Que está aqui escrito, Oficina G3, Academia Latina de Artes e Ciências da gravação Oficina G3. A gente ganhou o Grammy por melhor artista, produtor e engenharia de mixagem. Melhor álbum de música cristã na língua portuguesa em 2009, depois da guerra. Eu nunca podia imaginar que um cara vindo lá da CI, da Ceilândia, famosa no, na música do Renato Russo, né, como um lugar meio perigoso na época, hoje, no entanto, eu acho. E aí eu nunca podia imaginar que uma banda como Oficina G3, que a primeira canção que eu aprendi a tocar no violão na minha vida, com 8 anos de idade, foi Sem Jesus Você Pirou. E foram tantas e tantas coisas, as coisas que eu tirava de guitarra, eu tentava tirar o que esse louco da guitarra faz aí, que eu não consigo até hoje. E, enfim, cara, o Duca também, eu estudei umas coisas do Duca, de baixo. E eu nunca imaginava, cara, poder viver isso, o que eu vivi com a Oficina, sabe? Eu nunca imaginava que o Juninho pudesse me ligar um dia, eu no meio de uma aula, eu já trabalhava com produção musical, já estava no meio, né, de certa forma, no mercado fonográfico, mas como produtor e dando aulas e tal, e o Juninho me ligou e a casa caiu, meu Deus, a vida mudou do avesso, mas para melhor, é claro. E enfim, e a gente conquistou todas essas coisas, eu sou grato a cada degrau que a gente subiu junto, a cada momento complicado que fez com que a gente também melhorasse, né? E no momento mais difícil da minha vida, né? Que eu também não imaginava passar tão cedo, tão precoce, que foi a doença da Jaque, né? Que o público, vocês, né? Participaram tão de perto, a ponto de fazer homenagem atrás de homenagem. Eu lembro da primeira homenagem de todas, que ao anunciar que ela estava doente, com câncer, enfim. O público de Fortaleza, 7 mil pessoas levantaram na música, acho que incondicional, se não me engano. Uma plaquinha, né? Um folhetinho escrito Força Jaque. Né? 7 mil pessoas. E isso deu força, assim, para gente, para Jaque. Esse carinho absurdo que o público tinha nos deu força, nos fez nos aproximar mais de Deus e confiar mais em Deus, independente do resultado, né? E compreender mais a ação do Evangelho nas nossas vidas de forma mais interior possível. E isso foi lindo. Então, essa vida, essa trajetória toda de dificuldades e de coisas maravilhosas que a gente viveu junto, né? Essas tempestades e calmarias, me fez perceber que isso tudo é para nosso aperfeiçoamento, né? Como cristãos, como pessoas espirituais, como pessoas divinas, né? Ressaltando o nosso lado melhor, que é o lado divino, é o Deus agindo em nós. Então, eu sou grato ao público da Oficina, ao Duca, ao Jean,
ao Juninho por poder, enfim, ter vivido isso e amadurecido com cada situação, com cada coisa. E também sou muito grato, né, obviamente, a Deus, porque mesmo depois da tempestade vem a calmaria e hoje, graças a Deus, embora estejamos vivendo no mundo uma tempestade, interiormente eu vivo numa calmaria maravilhosa que aumenta cada dia, de acordo com o que eu mais vou conhecendo de Deus, né? A vida eterna está em conhecer a Deus e seu Filho. Então, quanto mais eu vou me aprofundando nisso, eu vou ficando mais calmo, mais sereno, mais tranquilo. E viver isso ao lado de uma pessoa maravilhosa hoje, como a Karine, que foi um bálsamo de Deus na minha vida. Eu sou muito grato por tudo, por tudo, pelo público e tudo mais. Enfim, isso, não quero mais tomar tanto o tempo. Eu sei que eu sou prolixo, eu falo muito, mas é um momento, né? Tem que falar um pouco mesmo. Agora eu tô, enfim, a gente vai viver, eu vou viver, né, o Oficina também, e eu vou viver uma nova fase, um novo ciclo, né? E eu tenho certeza que Deus vai continuar nos conduzindo a Oficina, conduzindo a mim, né, nessa nova fase, nos novos projetos, enfim. E eu não quero tomar o tempo de vocês, mas, obviamente, nas minhas redes sociais eu vou falar melhor sobre todo o novo na vida do Mauro, esse novo ciclo, esses novos projetos que consegui. Eu não quero ficar falando, obviamente, isso aqui na rede da Oficina. E eu só quero dizer que eu estou com um coração muito grato ao público, à Oficina, aos meninos, por tudo. Me sinto honrado em fazer parte, ter feito parte disso, fazer parte da história da Oficina. E a única coisa que eu quero dizer aqui, deixar reforçando o que o Juninho falou, é que a gente, né, nas palavras de Cristo, né, que a gente seja luz, que a gente seja luz e que a gente não seja trevas, que a gente não propague, né, a confusão, mas o que está ficando em foco aqui, exposto para vocês aqui, é justamente o contrário, é o amor, é o respeito que a gente tem pelo outro, é a gratidão, né, que a gente está tentando expor ao máximo aqui para vocês e pedindo para que vocês não transformem isso, sendo que a gente está sendo claro na coisa máxima que a gente quer levar aqui, que vocês não transformem isso em confusão, em diabo. Sabe por que diabo? Porque diabo significa dual, significa divisão, significa polarização. Polarização é uma coisa maligna, é uma coisa que divide, né? Que defende lados, e aí como é por isso que o mundo está do jeito que está, polarizado. Então, já a justiça de Deus é algo absurdamente maravilhoso. A justiça de Deus, a gente tem um conceito muito errôneo sobre justiça. A gente acha que justiça é direito, são coisas diferentes. Justiça quer dizer, pelo menos na Bíblia, a respeito de ajustamento. E ajustamento significa equilíbrio das coisas. A natureza é muito mais ajustada do que a gente, inclusive. Os bichinhos são muito mais serenos e apaziguados do que nós, seres humanos pensantes. Olha só, filhos de Deus. Enfim, então, justiça é amor. É a manifestação do amor. Por isso que Deus é justiça, e por isso que Deus é paz, e por isso que Deus é amor. Então, a nossa consciência aqui, mútua, que todos temos aqui na Oficina, é da vocação. Cada um tem a sua vocação, cada um nasceu com o seu porquê, cada um nasceu com a sua função, com a sua missão que foi dada por Deus. Independente do trajeto que cada um, pelos caminhos que cada um vai, todos estamos unidos em um só alvo, em um só propósito. Existe uma coisa comum para quem se diz cristão, para quem se diz seguidor de Cristo, para quem quer ser cristificado, que entende isso, a gente sempre vai para o mesmo alvo, que é de ser luz para todos. Então, a gente está aqui para frutificar e não para disseminar o mal no mundo tão dividido e polarizado, como eu acabei de falar. Então, hoje mesmo eu li sobre Lucas 13, né, que fala sobre a parábola ali da árvore frutífera, da figueira estéril, né?
Então, a mensagem ali é para que não sejamos, infrutíferos, mas que frutifiquemos e cumprimos com a nossa função aqui. Então, para finalizar, é o que eu quero dizer para vocês. O que eu pretendo continuar fazendo é a minha função diante do reino de Deus. E eu tenho certeza que o Oficina também vai continuar, né? A gente está aqui para concluir uma obra de Deus na nossa vida e na vida do próximo, para servir um ao outro. Tá bom, gente? Obrigado. Desculpa a demora aí na fala. Bom, minha vez de falar? Pode ser? Desculpa aí, mano. Eu demorei pra caramba. Foi mal. Não, muito bom, cara. Muito bom. Inclusive, eu estava te ouvindo e pensando em algumas coisas que você falou, assim, e resgatando na memória, assim, coisas que a gente viveu. A gente, nós como seres históricos, né? Todos nós, né? A história, a gente acha muito que é aquilo que a gente lê nos livros, mas a gente esquece que todos somos seres históricos, né? A gente, de certa forma, escrevemos uma história. A gente sempre buscou fazer isso com muito zelo, muito cuidado e muito companheirismo. E assim, você falou sobre esse lado da polarização. Isso me levou a uma coisa interessante, né? Que a gente, de certa forma, a gente foi muito adestrado como numa ideia maniqueísta de bem e mal. E talvez a tendência de você que está assistindo a gente seja já começar a tentar ligar os pontos do bem e do mal. Peraí, existe alguém que está fazendo... Algum lado é o certo, algum lado é o errado. Isso vem muito da nossa história, o jeito que a gente historicamente foi concebido. A gente, por mais que a gente não queira, sem querer, a gente transpira ideias maniqueístas. E que fique claro, assim, como o Mauro falou, nessa coisa polarizada, nessa ideia polarizada, que não existe um lado certo, um lado errado. Existe, sim, como lá atrás o Juninho falou no começo também, de uma decisão. Todos nós caminhamos para o mesmo alvo, que é Cristo. Mas existem formas e meios, e a gente chegou à conclusão juntos de que esse é o momento de cada um trilhar o seu caminho. Mas o que eu queria, da minha parte, assim, dizer, Mauro, sobre tudo que a gente está conversando aqui, deixar minha gratidão, cara. Minha gratidão mesmo. Minha gratidão sincera e mais genuína e honesta impossível daquilo que a gente, como seres históricos, escreveu juntos. Entende? Até você, durante um tempo, você não estava aqui e a gente vinha escrevendo uma história e num dado momento você foi absorvido por essa história e entrou nesse ciclo junto com a gente. A gente veio até aqui, 2020, escrevendo coisas muito legais. Como você falou, a gente ganhou um Grammy junto. A gente passou perrengue pra caramba junto. As pessoas não sabem dos perrengues que a gente passou junto. A gente chorou muito junto. E é até difícil para mim falar sem me emocionar, né? Lembrar tudo, assim. E, cara, é muito... Eu sou chorão mesmo. Eu sou aquele cara que passa propaganda do Gelol. Sabe, a criancinha, o Gelol, o menino, ele se machuca, né? Daí o menino cai e se machuca. Daí o pai vem, passa o Gelol, assim. Daí depois ele ensina o menino e o menino... Em slow motion, né? Daí alguém olha pra mim e eu tô assim, ó. E é isso, cara, assim, eu tenho muita gratidão mesmo de tudo que a gente fez, que a gente vai fazer ainda, tipo, essa história. Eu acho que o Juninho uma vez ele falou uma coisa muito legal, não é um ponto final, é um ponto e vírgula, entende? São algumas reticências, talvez, que a gente deixa na mão de Deus, porque a gente escreveu coisas muito legais. E é isso, cara. Eu não sei, meu coração ele é muito grato para tudo isso. Então eu vou tender a ser muito redundante, mas eu acho que é isso que eu queria deixar mais evidente, assim, mais patente aqui, o que vai no meu coração, eu tenho certeza que no coração de todos vocês, de olhar para trás e saber que a gente, até nas vezes que a gente se desentendeu,
O motivo era o melhor, era fazer o melhor, era derramar o nosso melhor naquilo. Era o melhor do Mauro, do Juninho, do Jean, meu. E a gente, às vezes, tenta trazer, enfim, e a gente vai lutando para que a gente resultasse, para que o produto final daqui, dessas nossos embates, dessas nossas, do nosso lapidar como indivíduos, fosse um trabalho sincero, honesto, carregado de verdade. Eu acho que a gente, isso eu posso falar sem medo de estar errando, sem medo de exageros, a gente até aqui, a gente expôs o nosso coração com muita verdade, de maneira muito genuína, e o fruto disso a gente recebe de tempo em tempo, um e-mail, um aluno novo falando que se converteu através da gente, um cara que, uma história de alguém que estava prestes a ouvir cometer suicídio. Uma thread no Twitter, que nem eu vi, li ontem, uma thread no Twitter de um cara que, extremamente magoado com a igreja, com dogmas, com sabe, marcas. O cara, pra você ter uma ideia, ele tinha marcas, ele falou uma coisa que ficou muito marcado para mim, velho. Ele disse que ele tinha marcas que ele é músico e ele não conseguia cantar. Porque um dia ele cantando mal, alguém falou assim, ó, você tá fazendo para Deus, você tá fazendo isso mal. E ele criou um bloqueio gigante que perdura até os dias de hoje, assim, de ele não conseguir cantar porque a igreja feriu o cara. E o cara veio sendo ferido, magoado, não sei o quê, e o G3 tem parte na recuperação dele. Eu falo, cara, que louco, a gente não mensura aquilo, e muito bom que a gente não mensure, porque daí a gente não fica querendo os méritos disso, né, que os méritos são de Cristo, né, e a gente se agarra nos méritos dele. Então, cara, brigadão, obrigado mesmo pela caminhada, o churrasco vai ter que rolar, e o café, vocês sabem que eu gosto muito de café, tem que rolar café, por favor. Então a gente, por um tempo, sabe lá Deus, a gente não sabe dia de amanhã, a gente não vai dividir os palcos. O Mauro vai seguir no caminho dele. O G3, como o Juninho falou, a gente tá parado, né, gente? A gente segue parado. Mas a gente vai dividir os cafés, por favor, tá bom? Mano, amo você, mano. Você é um cara da hora. Da hora. O que posso dizer eu depois de tudo isso que foi falado? Né? Eu acho que a galera deve estar olhando pra gente e falando assim, o quê? Como assim vocês somem 2 anos e de repente vocês aparecem falando que o Mauro tá fora, que o G3 tá parado? Enfim, eu fico imaginando na cabeça da galera, essa galera que tá com a gente há tantos anos, como você mesmo falou, Duca, e como a gente já se acostumou a ser chamados de velhos, né? Porque quantas pessoas chegam pra gente e falam assim, meu, quando eu era pequenininho eu te ouvia, e o cara tá casado com o filho. A gente fica numa situação assim do tipo, Jesus, a gente realmente não é merecedor de absolutamente nada daquilo que Deus nos deu. E eu sei que tem muita gente que, como você falou, como o Juninho começou dizendo, e o Mauro o falou muito bem também, tem um monte de gente esperando, eu diria que a bomba, né? Tava esperando alguma informação assim catastrófica, porque parece que o mundo vive de caos em caos, né? De problemas em problemas, porque as coisas boas, elas não são mais faladas. Todo mundo hoje morre de Covid, ninguém mais morre de outra coisa, ou simplesmente de velhice. E não se fala mais da parte boa da vida, né? Como a gente estava falando aqui, de pequenas coisas. E eu acho que a gente está muito afetado e indiretamente buscando saber qual é o próximo caos, qual é o próximo problema. Isso realmente não é um problema, isso realmente não é o fim, né? E eu volto, quando eu estou falando isso, eu digo em relação a nós aqui e digo em relação ao mundo. Pelo menos a minha Bíblia não diz que o mundo vai acabar por conta de um vírus. A gente tem um Deus poderoso, que ele é muito maior do que qualquer Covid, qualquer situação. A gente só tem que entender que essa situação que ele colocou a gente, o mundo, né, é, de repente, para chamar a atenção que tem tantas coisas importantes passando desapercebidas nas nossas vidas, que, de repente, é o momento de parar.
E se essa foi a forma que de repente aconteceu, de que ele permitiu, né, que a gente aproveite esse tempo para poder dizer que ama mais, para poder dizer que está mais perto das pessoas, das nossas famílias, que muitas vezes são as pessoas mais próximas e mais distantes, né, das nossas vidas. Então, assim, de verdade mesmo, eu sei que todo mundo, numa situação, em um momento como esse, aonde a gente está abrindo os nossos corações aqui para você, que é nosso fã, para você que gosta do nosso trabalho, ouvir que o Mauro não vai caminhar com a gente a partir de hoje. Mas eu quero que, como já foi dito aqui, de verdade, a gente realmente, da mesma forma que nós dissemos que nós pararíamos um ano e já são dois, a gente não sabe o dia de amanhã. E da mesma forma que nós dissemos com todas as letras, gente, o G3 não parou, nós não acabamos, a banda não acabou. E muita gente fica falando, acabou sim. Aí coloca uns esqueletezinhos e fala G3 voltando em 2200, sei lá. É tanta coisa. Eu espero que as pessoas que fazem isso o façam com caráter cômico da coisa, do tipo assim, não, é uma brincadeira, é porque a gente sente saudade. Porque se for outro motivo a não ser esse de ser cômico e de sentir saudade, realmente é ruim. E o que é ruim não é bom para ninguém, entendeu? Tem gente que com certeza ganha como ruim, mas eu prefiro acreditar no bom e naquilo que nós vivemos juntos. Eu sei que a situação e o momento parece triste, e o é, afinal de contas, como já foi dito aqui, e mais uma vez eu quero reafirmar isso, nós conversamos. E eu acho que pela primeira vez eu diria que tão evidente, tão claro para nós a questão de que isso é necessário nesse momento, mas não significa que é o fim ou que realmente é algo que vai perdurar para a vida. Pode ser. E se for assim, a gente com certeza, como foi dito também, continuaremos amigos, continuaremos nos reunindo, estando juntos nos momentos que forem possíveis. E dividindo aquilo que nós aprendemos uns com o outro aqui, né? A sermos família, a sermos bênção na vida do outro. E por que não dizer de coisas que nós podemos ainda vir a fazer juntos? Então, assim, eu estou falando tudo isso porque a gente vive num mundo tão carregado de coisas difíceis de suportar que eu acho que a gente pode ser leve. E eu queria que você, galera que está ouvindo a gente aí, que está de repente assim meio que com a boca aberta, que você saiba que a gente está fazendo isso com paz no coração, que a gente está fazendo isso com muita tranquilidade, que a gente quer fazer isso e dizer para você isso, porque a gente tem a certeza de que nesse momento isso é o melhor a ser feito por nós, para nós e principalmente por reino, sabe? A gente se preocupa muito com isso. Desde que eu entrei nessa banda, isso significa metade da minha vida. O Janinho sempre falou uma coisa, e isso é uma realidade dessa banda. Embora muita gente desconfie ou não acredite nisso, ou até já usou, inclusive, informações muitas vezes falsas para poder falar sobre isso, nós somos um ministério. A gente nunca fez isso. E não nasceu no coração do Juninho, que é o fundador da banda, o cara que começou, não nasceu nele o business, o ganhar dinheiro, vou ficar rico. Não tem ninguém rico aqui. Não, a gente sempre teve no coração a vontade de cantar aquilo que a gente acredita, falar do amor de Deus, da forma que nós acreditamos, usando rock and roll, batendo cabeça, guitarra distorcida. É isso mesmo. E graças a Deus, como o Duca falou, não são poucos os testemunhos e as pessoas que literalmente falam que através desse ministério, veja bem, não é através do Jean, do Duca, do Juninho, do Mauro e de todos os que passaram, não, é através desse ministério que é uma bênção nas nossas vidas, primeiro, e que depois te abençoa. Isso é realmente o nosso foco e vai morrer sendo. A gente não é uma empresa, a gente é um ministério. E a gente sim precisa administrar isso muitas vezes de formas que nós mesmos nos perguntamos assim, meu Deus, mas é isso mesmo? E aí sim a gente tem a paz no coração de dizer, precisa ser dessa forma agora, precisa ser desse jeito agora. E como a gente falou, no amor, na certeza de que a gente está fazendo uma coisa certa, com paz no coração. E mano, o que dizer de você, meu irmão querido? Cara que
Puxa vida, eu tô indo na sua também. É, o que dizer, mano, de tudo que a gente viveu? O que dizer do CD que eu falei para vocês no estúdio? Eu me lembro que eu não sei para qual de nós eu falei para todos. Falei, gente, a gente está louco. A gente está lançando o CD mais pesado da nossa carreira na hora em que todo mundo está fazendo musiquinha de niná. O rock estava literalmente entrando para um funil. E a gente tocando rock pesadíssimo com dois caras, Eros e Pompeu, que eram os deuses do metal. Por favor, entendam, os caras são do heavy metal, é só isso que eu estou dizendo. É, de uma banda como Corsos, que é rock and roll, heavy metal, e a gente produzindo com os caras. Eu falei, mano, esse CD vai ser zero. E foi o CD que Deus deu pra gente, Grammy. Foi o CD mais tocado em Recife durante muito tempo. Em rádios seculares. E foi pro CD que tu entrou, cara. Eu não quero, assim, eu nunca vou esquecer da quantidade de pessoas que falam, cara, como você é talentoso, como você é voz de trovão e como você realmente faz tudo que faz com muita, com extrema, não vou dizer profissionalismo, cara, porque não, isso não é para ser profissional, isso é tocar com a alma. E é isso que eu acho que nós aqui falamos nos nossos workshops e para as pessoas que nos seguem. Cara, toca com a alma. Não adianta você tocar, ser o cara mais rápido do mundo. Juninho deve rir, morrer de rir, porque tu deve receber 250 milhões de vídeos dos caras que você não vê mais nenhum dedo. Só que o feeling é zero. O cara se ligar no computador e aumentar lá a velocidade é a mesma coisa que o cara tocando. Nós falamos isso para quem nos ama, para quem gosta do nosso talento. Toca com a alma. Faça aquilo que você sabe fazer de melhor, tocar com a alma, às vezes inferior ao melhor, mas quem diz que arte se compara, arte se admira, né? Então, assim, de verdade, cara, eu, como Duca, e tenho certeza de mim, falando, agora eu falando, né? A gente tem muito orgulho, cara, de ter caminhado tantos anos do lado de uma pessoa tão talentosa como você é. E veja bem, caminhar é passado? Não. Continuamos juntos caminhando como irmãos, como filhos do mesmo pai, membros do mesmo corpo. E por que não fazendo alguma coisa juntos? Não sei. Hoje a gente está entendendo que o melhor para o G3, em comum acordo, nós quatro conversando, é isso? Amém. Mas isso não significa que a porta está fechada, não. Significa que nós estamos ao contrário do que muita gente vai falar. Mesmo assistindo esse vídeo e ouvindo a gente falar da nossa boca, vai ter gente falando, isso é isso, é isso, é aquilo. A gente quer dizer para vocês, isso não é nada além da certeza de que Deus continua guiando as nossas vidas. Está guiando o Mauro, está guiando o G3, está guiando o Juninho, está guiando o Jean, está guiando o Luca. E na hora certa, as coisas vão acontecer para todos nós. Porque eu tenho certeza de que a maior causa das nossas vidas é o reino. E esse, nós quatro, os quatro caras que você está vendo aqui falando para você hoje, esse é o nosso, é a nossa luta. É pelo reino, é por Jesus. É por isso que a gente está aqui. É isso aí. Te amo, mano. Eu também, mano. Amo todos vocês, cara. Que loucura. É loucura isso, né, mano? É muito loucura porque eu queria usar até o gancho, todos falaram, a gente quer agradecer de verdade, galera, vocês, porque tem muita banda que fala assim, a gente sempre falou isso, né? Há muitos anos a gente fala sempre essa mesma frase, muita banda cultiva, nós temos fãs, e a gente sempre bateu nessa tecla, nós temos amigos e irmãos, nós temos pessoas que compartilharam das nossas alegrias, das nossas dores, quanta gente que está aqui assistindo esse vídeo participou de momentos tão difíceis do G3, muito difíceis. Vocês viveram com a gente altos e baixos. E eu só queria dizer uma coisa para vocês. O Mauro colocou uma frase que ele contou um pouco da história dele sobre o McDonald's depois de um Grammy. Eu vou dizer para vocês que o texto da Bíblia que para mim descreve o G3 é João 15, 16. Não foram vocês que me escolheram. Eu escolhi a voz e ordenei, vá pelo mundo e dê fruto, e o vosso fruto permaneça. Eu sempre entendi que esse é o nosso texto, sabe por quê? Porque quando eu comecei o G3, nós somos improváveis, galera. Eu sou um improvável.
Eu digo mesmo de todos aqui. Nós somos improváveis. Nós somos aqueles caras que, por mais que vocês falem assim, ah, o talento, não sei o quê. Cara, foi Deus que nos escolheu. O que a gente fez só foi fazer a nossa parte. Foi correr atrás, foi desenvolver as nossas habilidades e competências, mas o chamado veio dele. E eu penso muito que é o que diz em Provérbios 16:1, ao homem pertence os planos, mas do Senhor vem a resposta. Então, a gente pode até fazer planos, a gente já fez tantos planos e Deus nos dirigiu até aqui. Foi o Senhor que nos trouxe até aqui. Oficina G3, o Jean muito bem colocou, muita gente fala assim, ah, é uma banda. E talvez para você seja uma banda, mas para nós sempre foi um ministério. Sempre foi algo que, quando nasceu no meu coração, em 1987, estava lá eu, Maradona, Valtão, tal, depois veio Manguinha, tudo. Foi ministério, sempre foi ministério, sempre foi uma ferramenta para a gente falar do amor de Deus. Por isso que a gente pôs a cara para bater, por isso que a gente nunca, nunca se envergonhou do nosso Jesus, seja aqui no YouTube, onde hoje todo mundo fala muitas vezes, mas a gente nunca deixou de falar em televisões, em rádios. Muitas vezes a gente, hoje, tá na moda até ser crente. É legal ser crente. A gente viveu uma época que ser crente era motivo de chacota. Não tem problema. A gente continua vivendo o mesmo evangelho, a gente continua tendo a mesma visão, a mesma direção que é falar do amor de Deus. Só que hoje, gente, volto a dizer, queria reiterar para vocês, a gente não brigou, a gente realmente pensa diferente, a gente realmente não acorda e não nos impede de sermos irmãos e amigos. Mesmo que a gente não esteja trabalhando na mesma banda, a gente ainda continua trabalhando com o mesmo patrão. Ok? Também eu quero deixar claro para vocês, aqui no Brasil hoje está tudo virando política, nossa briga, não existe briga e não existe nenhuma questão política nisso também, ok, gente? Então, por favor, eu volto a dizer, Provérbios 18, 21, a vida e a morte estão no poder da língua. Presente e pronta para ajudar. Ó, o Google aqui entrando aqui, ó. Sai, Google! Bem-vindo, Google. Seja bem-vindo, Google! E é isso, gente. Importante é que ela está presente e pronta para ajudar. Exato. Ou é o Então, demônio, é o demônio falando aí. capirou. Capirou. Interrompendo. Então, Google, diga para a galera. Vamos fazer desse momento um momento de maturidade e eu quero terminar dizendo Eclesiastes 3. Há tempo para tudo debaixo do sol. Há tempo de estar junto e há tempo de estar longe. Hoje é um tempo da gente estar longe. Amanhã, como eu brinquei, né, e o Duca até falou. Para mim, eu entendo que dentro do reino, a não ser que quando a gente parte desse mundo, a gente não tem pontos finais, a gente tem ponto e vírgula. Ponto e vírgula, meu amigo. O Senhor escreve. É Ele que a gente só faz o nosso papel. Quem conhece o nosso coração é Deus. E que o nosso coração, a gente possa alegrar a Deus. Que a gente possa perder essa, hoje, né, mais do que nunca, essa necessidade da aparência. E que a gente seja sincero, exatamente como Deus disse a Samuel. Em primeiro livro de Samuel 16, 7, Samuel, vocês olham a aparência, eu vejo o coração. E a gente está abrindo o coração para vocês, que Deus possa realmente nos abençoar. Que a gente, e eu queria agora dizer, Mauro, muito obrigado, cara, pelo tempo que a gente compartilhou, não os palcos, mas a mesa. Você sabe que eu valorizo isso tanto. Você esteve com a gente nos bons momentos, nos maus momentos. Obrigado pela tua amizade, pelo teu talento, por tudo aquilo que você ajudou e contribuiu dentro do G3. Você abrilhantou o G3. Que Deus te abençoe. E, cara, a Bíblia diz: honra quem tem honra. Eu quero te honrar, te agradecer por tudo que você fez. Que Deus também te abençoe no novo ciclo da tua vida. E, cara, eu não sei os nossos caminhos, quando é que eles podem se cruzar novamente, mas a nossa amizade, tudo aquilo que a gente construiu. Que a gente possa, como você falou de árvore, né? De Lucas, que você leu em Lucas, que a gente possa regar essas arvorezinhas, sabe? Essas árvores da amizade, a árvore do companheirismo, porque as nossas, a gente não tem que se juntar por afinidades e interesses, porque as afinidades, a nossa unidade não tem que ser baseada nisso, porque afinidades e interesses eles passam, mas que a gente possa realmente estar juntos por propósito. E o nosso propósito tem que ser um só: glorificar a Deus
e que as nossas vidas possam ser um reflexo da glória de Deus e honrá-lo em tudo aquilo que a gente faz, em tudo aquilo que a gente canta. E falar em cantar, gente, é o segundo recado que eu queria dar para vocês, que nós queríamos dar para vocês, o segundo é o seguinte: Os caras não devem nem estar lembrando que você falou de segundo, né? Lá no primeiro que você tinha dois recados, né? Dois recados. Agora é mais uma hora de live. O segundo recado é que finalmente, gente, vai sair aquele nosso single. Eu queria te pedir perdão para vocês pela demora. Realmente, gente, a gente estava estafado. Eu quero que vocês entendam que não foi descaso com vocês, não. Mas depois de 30 anos, a gente realmente precisava parar um pouco, oxigenar a cabeça, dar uma desestressada. A estrada, ela é muito cansativa, muito, gente, muito cansativa mesmo. Então, dessa vez, o single está pronto, mixado, prontíssimo. Eu só vou falar o nome para eles, ó. E aí, ó, vamos ver se vocês estão bons, ó. A dica, só a dica. Fala o nome ou não fala? Eu acho que o nome é Achou! Achou, abestado! Fala ou não fala? Não sei se eu falo. Sou fala. Eu, abestado! Fala, tá, ó. O single se chama Cego, é uma letra super legal, um som pancada, tá? Bem naquela onda meio progressiva, lá vai, sei lá, além do que os olhos podem ver, com peso de DDG, vai, que a galera gosta, né, do pesadão. É tipo isso, é uma mistura dessas coisas, é meio progressivo e tal, então eu acho que vocês vão gostar, a gente gostou demais do resultado. Então, fiquem ligados. Nós mesmos gostamos. Se nós mesmos gostamos, porque tá bom. Depois de dois anos a gente ouviu e a gente, meu Deus, é bom. Dois a três, quase três anos, mano. Não, tem três anos que a gente gravou já. Três anos, uma música de 3 anos atrás. Não, 2 anos e pouco, né? Mas o resultado foi muito legal porque teve exatamente esse feedback, né? Fazia um tempão que a gente não ouvia a música. Vamos ouvir, vamos. Deu play. Uia? É? Então, galera, espero que vocês gostem. Fiquem antenados aí nas nossas redes sociais, que a gente vai fazer o anúncio dos lançamentos aí, porque a gente está preparando direitinho o lançamento. Então, vai sair todas essas plataformas: YouTube, Spotify, Deezer, Google Music, Smart Music, Venus Music. Vai sair em tudo que é canto. Beleza? Então, é isso, gente. Que Deus abençoe mais uma vez. E eu quero terminar dizendo o seguinte: a gente honra vocês, galera. A gente agradece e eu falo isso de coração sincero para vocês. Obrigado, gente. Porque vocês são amigos. Que Deus abençoe e que dependendo da gente, a gente quer honrar vocês. Independente se a gente vai estar no mesmo caminho, trilhando no mesmo barquinho ou em barquinhos diferentes. Mas a gente quer honrar vocês e acima de todas as coisas, a gente quer honrar aquele que é o motivo de tudo, que é Jesus, cara. Então, que Deus abençoe vocês. Obrigado demais pelo carinho. Obrigado, Maurão. A gente para aqui, oficialmente, como banda, mas como nós falamos em off, né, nos bastidores, a gente continua como amigos. Que Deus abençoe vocês. Churrasco aqui em casa, hein? Tem que ter. Aí, churrasquinho eu gosto. Logo eu chego. Yeah. E o café do Duca, né, Duca? Porque o Duca é o mestre dos cafés. Então, você leva o café, por favor. Esses cafés que tu ganha aí, Duca, que deve ser bom. É louco, tio. Aqui é. Ó, inclusive, eu tô esperando, só Duca. Café passou de marca. Da hora, ô Duca, na boa, passou da hora de você montar uma cafeteria do Duca, velho. Pois é, hein? A Naomi fala que a minha cafeteria vai chamar Du Café. Porque olha que legal, é o Duca, daí é café e é a fé, tudo junto. Olha, eu tô dentro, hein? Tô dentro. E ó, aí você já coloca assim, tipo, café DDG, café. Aí você vai dando nome, né? As torras, né? Essa aqui é a torra. Ela é uma torra um pouco mais forte, então ela é a torra DDG, depois da guerra. A clarinha acústico, né? Essa aqui é uma torrinha acústico. Acústico ao vivo é mais no meio do caminho. Histórias e cafés. Pronto, já começou. Gente, é hora de parar a live que já começou devagar aqui. Galera, Deus abençoe vocês. Obrigado demais. É isso aí, gente. Brigadão. Valeu, gente. Deus abençoe.